Olá pessoal, hoje eu estou preparando para vocês e mostrando para vocês como eu faço a minha massa de empadão. Aqui eu tenho 600 gramas de farinha de trigo, vou estar colocando na bacia 600 gramas de farinha de trigo. Tenho uma colher rasa de sal. Tenho, ó, um ovo e duas claras. Um ovo e duas claras. Tenho 150 gramas de banha, tá derretida a banha. Gramas de margarina. Tem uma abelhinha voando aqui, gente. Essa é uma abelhinha, olha. Dá pra ver que é uma abelha, não é uma mosca, é uma abelhinha, ó. Esse ovos aqui, eu vou estar usando ele, é só gema. Essa aqui só tá a gema, eu tô usando pra pincelar. Já levei tudo aqui, quero mostrar pra vocês já tudo na massa aqui, na. Olha aqui, ó. Vou estar amassando, já mostro pra vocês a massa amassadinha aqui, ó. Gente, eu quero mostrar pra vocês, na hora que já estiver aqui esticando a minha massa, já mostro pra vocês. Já mostro colocando na forma, gente. Faltou um pedacinho. Daqui faltou esse pedacinho, eu vou estar tirando esse pedacinho aqui para acabar de completar. Já mostro para vocês aqui. Olha, gente, acabei de completar a forma, ó, ficou bonito, olha. Agora é só colocar o recheio e tá cobrindo, que a outra massa já tá pronta aqui. Daí o recheio, gente, faz o gosto de vocês. Pode estar fazendo camarão, pode estar fazendo com sardinha. Eu tô fazendo o meu hoje é frango e palmito. Daqui a pouco eu mostro para vocês já cobrindo aqui a massa. Olha, nesse aqui eu tô usando dois tipos de recheio, tô dividindo, porque tem gente que não gosta de frango, daí o que não gosta do frango vai comer o palmito, e quem gosta do palmito vai comer o frango, não gosta do palmito como frango, olha aí, ó. Vamos cobrir a massa. Viu que fácil e rápido de fazer? É muito fácil de fazer, gente. E rapidinho, vai poucos ingredientes e fica, olha, uma gostosura. Façam aí, gente, e depois deixa lá nos comentários abaixo pra mim dizendo o que vocês acharam da massa, se vocês fizeram e gostaram da minha massa. É muito fácil de fazer e é uma delícia, gente. Depois eu mostro pra vocês os dois, depois de prontinho aqui, eu quero mostrar pra vocês já os outros que eu tô fazendo depois de assado, viu? Antes de levar pro forno, gente, vocês pega uma gema, aquela gema que eu mostrei, bate ela bem batida e dá pincelada nela. Passa por cima aqui do pincelar bem perto pra depois levar pra assar. Olha aí como é que fica. Depois de assado, quero mostrar pra vocês quanto aquela massa vai dar de empadão e os empadões depois de assado. Olha, gente, mostrando pra vocês depois de assado, aqui, ó. Fazendo o teste, bem assadinho, dá uma olhada. Ó, você que soltou do lado, ó. Bem assadinho. Olha, aquelas 600 gramas de farinha de trigo, olha quantas que deu pra fazer. Mas tá muito quente, olha. Tá bem assadinho, ó. Ó. Bem assadinho. Deu pra fazer dois empadão. E fiz isso aqui também pra vocês podem estar fazendo aí. Ó, delícia, ó. Com o restinho da massa. Eu fiz isso aqui, coloquei queijo e assei. Olha que delícia que fica. Olha, bem sequinho. Fica uma delícia, gente. Faça aí depois e fala pra mim depois nos comentários o que vocês acharam da minha massa. É uma massa bem simples, mas fácil de fazer. Mas é isso que eu queria mostrar pra vocês. Tenha todos uma ótima tarde.